Apesar de ser vítima de inúmeras fake news por diversos meios de comunicação, a Jeep conseguiu manter a liderança entre os SUVs no primeiro semestre de 2023. A Jeep ela garantiu a liderança no segmento de SUV no acumulado deste ano, com 63.405 carros vendidos até o final de junho e 18,4% de participação entre os utilitários esportivos nos 6 primeiros meses do ano. Somente em junho, a marca comercializou 9.798 unidades, que somadas aos resultados acumulados do ano, garantiram a liderança do concorrido segmento SUV para Jeep no primeiro semestre. Líder absoluta entre os SUVs médios, o Jeep Compass garantiu 30.352 unidades comercializadas e impressionantes 43,3% de participação entre os C-SUVs no primeiro semestre de 2023. Considerando o mercado automotivo total, o Jeep Compass está entre os 10 top veículos mais vendidos do ano no Brasil. O Commander também mantém sua liderança entre os D-SUVs, com 10.513 veículos vendidos nos 6 primeiros meses do ano. O modelo segue imbatível, garantindo 30% de participação na categoria no período, com 22.322 veículos vendidos no acumulado do ano. O Jeep Renegade, super, hiper, mega vítima de fake news, garantiu a quarta posição no disputado segmento B-SUV, junto com o Wrangler e Gladiator. Todos os modelos contribuem para a liderança da Jeep entre os SUVs no primeiro semestre de 2023. E aí, para finalizar, Everton Kurdejak, vice-presidente sênior das operações comerciais da Jeep para o Brasil, ele mencionou: "Seguimos líderes entre os SUVs no país nos primeiros 6 meses de 2023, graças a uma gama de produtos com muita segurança, tecnologia, qualidade e capacidade off-road, atributos que a Jeep sempre ofereceu aos seus clientes, e vamos continuar com o nosso trabalho sério e alinhado com a nossa rede de concessionárias para garantir sempre a completa satisfação dos nossos clientes."